eu tenho esse toco, eu vou fazer o seguinte, vou fazer um corte central. Essa peça que eu comprei, vou trabalhar ela também, né? Fazer um corte central nela também e embutir dentro do toco. Vai ficar embutido. A ideia é o que que é? Fazer uma lareira, catalão é calor, mas é uma lareira decorativa. Ela você pode colocar no ambiente interno, externo, e aí vai ficar uma chama azul, amarela. Com meio litro de álcool, você consegue manter uma chama por 2 horas. Então, dar o início ao trabalho e finalizar a lareira. Eu acho que vai ficar muito legal. A peça já está pronta, agora eu vou passar uma seladora para dar um brilho e proteger a madeira. Pronto, já finalizei a parte da selagem, passei a seladora do verniz, né? E deixar secar. Acho que agora a peça já está pronta, é só montar e lavar o vidro, colocar o álcool, encaixar a peça aí do suporte do álcool e esperar anoitecer agora para ver como é que vai ficar a noite, né? Espero que fique muito legal. Vou esperar um pouquinho. Agora funcionou. Ficou legal. Ficou legal. Pronto. Já fazem 3 horas de fogo e ainda continua a chama acesa. Então 1 litro de álcool rende 3 horas aí ou mais. Vou deixar queimar até o fim para ver quantas horas aí eu consigo ter de chama com 1 litro de álcool.